Hoje é dia 18, quarta-feira, e eu resolvi gravar aqui um vlog para vocês. Não vai ter assim muita coisa, mas como eu falei, agora eu vou estar gravando, né? Sempre que puder, tiver bem assim, sempre tem alguma coisa, né, para fazer, e aí eu vou estar gravando para vocês. Braia tá na escola, né? Já levei ele. A Jennifer já foi também para a escola, que foi a sala de recurso, e já busquei. Cheguei aqui com ela agora. E o tempo tá meio nublado. Ainda bem que quando eu cheguei aqui que começou meio a chuviscar, né? Porque para mim não é bom mesmo essa friagem. Mas infelizmente, né? Tem que levar. Eu tenho que levar porque eu não tinha quem levasse. Até porque maridão hoje tá trabalhando, né? Então aqui as roupas da escola, meninas, eu deixo aqui mesmo. Não tem problema. Porque vai estar usando. Então durante a semana, toda vez vocês vão ver roupa da escola pendurada aqui. Só no final de semana que eu tiro mesmo, né? Porque às vezes tem que lavar, mas aí eu vou trocando. Às vezes eles usam 2 dias, eu coloco para lavar as blusas, né? E casaco dessa vez tá tendo que usar também. Jennifer colocou hoje de manhã. Eu tenho que arrumar a cama, né? Eu não sei se eu troco o lençol de cima. Eles quase também não dormiram muito. Eu vou ver se de repente só o de cima talvez eu tenha que trocar. Ou mais o da Jennifer. Oi, Jennifer. Oi. Aí eu tenho que abrir o quarto. Que eu ainda não abri, porque agora que praticamente eu tô parada. Tô querendo lavar um banheiro, então talvez eu já lave um agora. Eu acho que eu lavo o meu, porque para não atrapalhar as crianças, que como vão pra escola, aí vai tomar banho e tal. Então eu acho que eu vou começar a lavar o meu e deixo pra lavar esse de tarde. Tem que abrir aqui também o quarto, guardar esses travesseiros, né? E aqui tá, as coisas ficam assim mesmo. Meu celular tá carregando. Então, como eu falei para vocês, eu tô achando que eu vou começar aqui, ó. Ainda nem guardei ali os papel higiênico, tem roupa. Então, eu acho que eu vou começar aqui. Vou abrir as janelas e vou, acho que, começar a lavar o meu banheiro. O tempinho não tá legal, mas tem que lavar, né? Breno tá aqui. Oi, Breno. Aí tem que abrir também, ó, a sala, botar as almofadas. Eu tava, botar as almofadas no lugar. Tava querendo muito lavar as capas do sofá, mas infelizmente com esse tempo. Eu vou mostrar para vocês, eu não acho legal, que eu gosto de tirar, lavar e já colocar de volta, para não ficar sem, né? Mas o tempo não tá ajudando hoje para lavar. Então eu não vou lavar essas capas. Isso aqui eu saio, né, para buscar as crianças, levar, então já vou deixar aqui. Tem só, tá vendo? Umas coisas fora do lugar. Acabei de postar um vídeo, né, um vlog lá no canal, agora de manhã, eram umas 9 horas que eu postei. E assim, aqui a louça, né, tem que guardar. Aqui tá só os copos que eu, Bra e Jennifer usamos. Agora eu vou fazer pro Brandon um leite. A fritadeira eu deixei aí porque eu não ia guardar. Ela fica aqui dentro. Eu não ia guardar ela quente, né? E sobrou um arroz, o feijão, como o tempo tá assim, friozinho, fresquinho, eu deixei aqui mesmo, que não estraga não. E o resto, ó, tem só que abrir também a casa. Tá tudo direitinho. Leite tá na vasilha. Ah, aqui atrás também não tem nada assim desorganizado. Eu não limpei os calçados, eu vou ter que limpar. Tem roupa para lavar, mas não sei se eu lavo. Ó, deixa eu mostrar o tempo para vocês como tá. Tá nublado, tá bem estranho, né? Então eu não tô achando que eu não vou lavar hoje, não. Tem que dar uma varrida só, tirar essa roupa para guardar. Né? A roupa talvez eu até lavo, porque aqui, ó, deixando aqui não tem problema não que ela seca. Mas as capas que eu precisava lavar, tipo, né, precisava lavar aquelas capas ali, mas infelizmente não vai ter como, porque como eu falei, vai secar, seca, mas eu gosto que seque, né, no mesmo dia. Como eu falei, eu tiro, lavo, fica na corda, eu vou fazendo outras coisas e já coloco, né, de volta, tá? Então é isso, meninas. Não posso ficar parando muito agora. Vou fazer o leite do Brandon, que agora que eu vim da rua e hoje não tem assim, como eu falei, mas é organização. E de repente eu passo uma vassoura na casa, né? Porque aí já mantém, já que o chão tá mantendo limpo, ainda mais quando o tempo fica assim. E é isso, vocês vão me acompanhando. Talvez eu limpe o depurador. Tô querendo limpar ele. Mas aí vocês vão estar acompanhando, meninas, o que eu vou estar fazendo aí, tá?
Um beijo e depois aí mais tarde eu volto a falar com vocês, tá bom? Tchau, tchau. Aqui, eu acho que eu vou passar uma vassoura. Aí, se eu for passar uma vassoura, essa roupinha aqui dele eu vou botar pra lavar. Porque já usou uma vez e aí tá. Tempo esfriou, eu vou botar ele de calça. Vou botar aqui, ó, pra depois levar pra lá. Aí, eu vou botar ele com uma calça, com uma blusa de manguinha, né? Já até deixei aqui, ó, a roupinha dele. Botei um edredom assim, porque eles acabam pegando pra ficar lá na sala, ainda mais que o tempo tá assim. A do Brenda a mesma coisa, coloquei por cima. Aí dei uma arrumada, deixei a cortina assim, a janela tá aberta, tá? Tá ventando. Ai, caminhão que passou. Acho que é de entrega do vizinho aqui. Aí eu tô deixando a janela, ó. Tá chovendo, meninas. Ó, deixei aberto. E aí eu vou deixar assim, porque tá friozinho, né? Mas ó, tá ventando, tá vendo? Mas vou deixar ela puxada, ainda mais que o caminhão tá fazendo entrega aqui do lado. Aí eu não gosto, né? E ó, como tá. Aí vou deixar desse jeito. E aqui a cama da Janinha eu troquei o lençol porque ela brinca, né? As crianças eu nem troquei, dos meninos, porque eles quase não ficam. A Jennifer já fica mais, bota brinquedos, os brinquedos que ficam no chão, né? Então ela brinca mais, então eu troquei o lençolzinho dela de baixo. Como eu falei, ela tem muito de ficar babando no travesseiro, né? Os meninos quase não. Ela faz muito isso, né? De salivar assim. Então eu troquei a fronha também do travesseirinho dela. É isso, aí agora tá arrumado, depois eu só passo uma vassoura, tá? Mas o quarto já ficou aqui pronto.
vim, só que meu vim acabou. Então, eu vou usar esse aqui da IP, que é a água sanitária. Vou colocar no ralos, nos dois, ó. No de lá do box e o que tem aqui do lado do vaso. Só que eu tô sem o vim, eu prefiro o vim. E coloco água quente, tá? Bem quente. Só que eu fui olhar lá agora, pensei que eu tivesse o vim e não tem. Então eu coloco um pouco. Eu achei que eu tivesse e não tem. Fui lá pegar agora, acabou e eu não nem sabia. Então vou usar água sanitária mesmo. Tá? Igual a pastilha, que eu gosto de lavar o vaso. Colocar pastilha. Também tô sem pastilha. Então eu vou até tampar. Coloquei desinfetante que eu deixei. Acho que eu vou deixar a foto aí pra vocês verem. É, o desinfetante eu usei o casa. Agora eu não sei qual foi o desinfetante que eu usei. Eu vou deixar a fotinho aí. Coloquei no vaso. Só que eu não tô com a pastilha pra colocar aqui. Né? Eu pensei também que eu tivesse, então eu já vou até anotar lá, eu gosto de anotar o que acabou, que é o vim e a pastilha, mas eu tô com o bloquinho, né? Então o bloquinho eu já vou colocar ali, mas agora eu vou no ralo, ó. Então eu vou colocar essa água quente nos dois ralos, tá? Principalmente o ralo ali do boxe. Onde cai gordura do corpo, né, e tal. Você não vai fazer isso toda semana, porque tem cano no, né, nos ralos. Então, você não pode fazer isso toda semana. É a cada 15 dias por aí, tá? Eu colocando agora, eu vou lavar o banheiro semana que vem. Vou lavar no outro, quer dizer, só na terceira vez assim que eu for lavar que eu coloco novamente. Porque eu lavo uma vez na semana. Deixa eu colocar esse jarro ali e então, já veio agora. Deixa eu colocar o bloco. Deixa eu ajeitar a câmera. Agora eu vou colocar só o bloco. Não tem nada de demais. É só jogar o bloco ali dentro, né, do vaso. Eu também achei que... eu tivesse, né, a pastilha, mas infelizmente eu não tenho. Então eu só joguei o desinfetante, tá, mas o bloquinho, ó, pelo menos pro vaso eu tenho. Vou colocar. E o eucalipto, deixa eu colocar a câmera pra cá. E eu tinha visto, né, meninas, no canal da Nina Pereira, um beijão, Nina, do... Deixa eu pegar aqui, que minhas coisas estão tudo ali no corredor. Do... de colocar, né, o cheirinho. Eu tô usando esse aqui. Porque usa bem pouquinho, né? Então ainda tem bastante dele. Tô usando esse de eucalipto. E aí vou pingar aqui um pouquinho. Deixa eu ver se a câmera tá direitinho. Tá. Então eu vou estar colocando, ó, um pinguinhos. Lavei a lixeirinha. No canal da Nina Pereira eu vou mostrar já já o que eu aprendi com ela e que eu tô fazendo sempre. E deu super, super certo. Então já coloquei aqui dentro da lixeirinha. Isso aqui eu vou colocar no lugar. Deixa eu fechar já o ralo. E aí eu vou colocar o cheirinho. E aí fica, meninas, o cheirinho aqui tão bom. Né? Do que vocês costumam usar, né? Eu, na realidade, gosto muito de lavanda, vocês sabem. Mas eu não achei. E aí, pro banheiro, o eucalipto também é legal, né? Não é ruim. Já tinha limpado minha lixeira somente com água. Esse aqui eu lavei, né? O de dentro. E coloca papel. Isso aqui eu vou guardar.
Aí, meninas, o que ela ensinou? Esse papel eu vou colocar já lá no uso. Aqui tem papel para jogar fora, deixa eu jogar. Então, o papel que você vai colocar ali no uso, ela ensinou você colocar um pouquinho aqui, ó, no rolinho. Deixa eu virar a câmera, que eu não estou vendo. Então, o papel que vocês vão colocar no uso, eu gosto de colocar um de reserva já aqui em cima. Só que como esse banheiro aqui é muito perto do armário, não tem necessidade de estar colocando. Mas o meu eu faço isso. E aí eu coloco aqui, ó. Que eu aprendi lá no canal da Nina Pereira, ó. E realmente, meninas, nosso banheiro fica assim muito cheiroso. Então, aí eu coloquei essas gotinhas. E aí eu gosto de colocar um de reserva, mas como eu falei, aqui não tem necessidade, porque o banheiro é bem perto do armário. Então, não há essa necessidade. Mas no meu eu costumo fazer isso, tá? Eu costumo colocar.